Fala galera, tudo bem com vocês? Fernando Oliveira, tô aqui começando mais um vídeo com vocês, galera. Tudo bem com vocês? Estamos aqui na Alemanha, viemos dar um passeio aqui numa cidadezinha aqui pertinho da IDECA, onde a gente tá. Galera, pois é, viemos aqui descarregar aqui na IDECA. Acabei conhecendo aqui um amigo nosso brasileiro, ó. Tá aqui o João. É João, né? E aí, galera? João Natal. Tem Natal o ano todo. Se apresenta aí pro pessoal, João. E aí, pessoal? Beleza pura? Vamos curtir esse vídeo aí que do Fernando aqui, certo? Compartilha bastante aí pra gente ficar mais visto aí por toda a galera aí. Grande abraço a todos. Não acabou ainda não. Calma aí. Vamos fazer uma entrevista aqui com o João aqui, ó. Só foi uma... Foi só a apresentação do homem. Quer mais publicidade melhor que essa? Ô João, quantos anos você tem, João? Eu tenho 60 anos, cara. E vai fazer 61 agora. E 61, final do ano. Pois é, falei pro pessoal aí que tem, que querem muito vir pra cá, que tem medo da idade, né, dos caminhões. E fala pro pessoal com quantos anos você entrou aqui na Prima Frio, quanto tempo você já tá aqui, se você tá gostando. Beleza, pessoal, olha, é o seguinte, pra quem não conhece aqui na Europa, né, tem pessoas aí que tem aquela... Né, aquele negócio que a partir dos 55 a pessoa já está no final de vida. Muito pelo contrário, quem vem para cá vai ver muitas pessoas aí de 55, 60, 65, 70 anos na ativa, certo? Inclusive nessa área que a gente entrou agora, de caminhões. Eu principalmente entrei o ano passado, certo? Estou gostando muito, é um trabalho, né? Todo trabalho tem sua parte boa e sua parte ruim também, né? Eu falo ruim, não fala, mas menos boa, né? Que é ficar fora de casa e tudo. Mas aqui não, a Europa é um outro tratamento com a parte de transporte, com motorista, né? Principalmente as rodovias, né? É só um show de bola aqui, viu? E você fazia o que antes de vir pra cá? No Brasil eu trabalhava com vendas de carretas. É. Semi-rebox, né? Sarrandon, trabalhei na Noma também. Maringá, pessoal. Noma de Maringá. A Noma é de Maringá, pronto. Tem concessionárias no Brasil todo também. E já era ligado a essa área de transporte, mas não, nunca como motorista, né? E vim pra cá, como a gente vem aqui, né? Todo imigrante tem que pegar um trabalho para se legalizar. Fui trabalhar na área de churrasqueiro. Pra você ter uma ideia, quando eu fui arrumar um emprego, um senhor perguntou pra mim assim: você sabe assar frango? Eu falei: sou o maior churrasqueiro de fundo e quintal do Brasil. Ele pensou que era uma franquia, rapaz. Começou a falar: é mesmo? É grande? Eu falei: nossa, todo mundo faz. Então, você entendeu? Nós temos essa alegria, tô vindo trazer essa alegria aqui para Portugal, né? O brasileirado aqui é toda divertida, certo? Aí fica aí o meu recado aí para quem quer iniciar essa área também, é muito bom. Tem bastante caminhão passando aqui, pessoal, que nós estamos aqui na Nacional, estamos indo ali no Povo. Mas olha que vista maravilhosa, tem um lago aqui bem grande, ó. Alemanha, né? Alemanha é muito bonita, né? Tá um dia aqui muito, muito bonito. Nós vamos carregar naquela IDECA. Nós fazemos aqui um... Porque não tinha lugar pra gente descer ali, que é fechado. A gente teve que dar uma volta aqui. Não dá, já vi no Google Maps. Ali tem uma grade. Mas é isso aí, galerinha, ó. Tá aí a prova viva aqui, o senhor aqui, o João. Tem aqui, você já vai fazer 61 anos dele. Tá aqui nos caminhões. Entrou ano passado, né? Entrei, janeiro do ano passado. Então, entrou janeiro do ano passado. O teu irmão aqui tá há muitos anos aqui, né? Já desde a época da Paconce, tá, com 15 anos. Como é que é o nome do seu irmão? É Sinclair. Sinclair, então. Sinclair. Tá aqui já desde há muitos anos. Desde a época da Paconce, então. E aí, convidou ele pra vir pra cá e o homem tá aqui, ó. É verdade. Tamo aí, né? É isso aí, galera. É força pra vocês aí. Ali, a minha companheira também tá aqui junto. E vamos dar um passeio aqui no Povo aqui pra nós ver como é que é ali. É pequenininho aqui, bem pequenininho. Tem, eu acho que um ou dois supermercados só, mas é bem pequenininho. É a primeira vez que eu venho nessa IDECA aqui. Eu também. Descarreguei no Neto aqui, a 15 km daqui. Tava perdido. Mas é isso aí, galera. Tá um dia muito bonito. Tá frio aqui, tá, pessoal? Cheguei hoje de manhã aqui, tava 3 graus. E agora tá mais ou menos uns 8. Essa época do ano, cara, já ainda frio aqui. Mas olha que bonito. E vamos embora.
tudo é a maneira que você vê as coisas, cara. É verdade. Olha, pessoal, estamos aqui no... Tem gente que fala assim, passando o povo aqui agora. Olha a sujeira que ela faz. Olha aí que bonito. Povozinho da Alemanha. As casinhas tudo novinhas. Pintadinha, olha aí. Deve nevar muito, porque aqui tem tudo coisa para as neves. É isso aí, vamos ali no supermercado, dar uma passeada. Estamos fazendo 24 mesmo. Muito bonito aqui, galera. Agora desse trabalho, a única coisinha que eu acho chatinho é esperar a carga. Quando você chega no cliente, vai chegar lá e não tá pronto, não. 2, 3 horas, vem como tá pronto. Essa coisinha mais chata que eu acho, mas o resto... Toca-se bem. Bom dia, bom dia, bom dia, galera. Não? Não tem lixo, amor? Escovou os dentes? Já? Bom, galera, estamos aqui em Bessançon, um lugarzinho que eu sempre fico aqui. É um lugarzinho bem tranquilo. Mas hoje de manhã a gente já teve aqui um incômodo aqui de dois senhores. Dois senhores que levantam de manhã da casa deles, que eu vou mostrar pra vocês. Vou explicar. Muita gente vai achar, falar que é errado, mas eu vou mostrar pra vocês, né? O que acontece? Nós temos um grande problema aqui na França, né? Um grande problema aqui na França, que é o roubo de gasóleo, né? Roubo de gabine, né? Então a gente procura um lugar mais seguro pra gente ficar, né? Porque se não fosse perigoso, a gente parava em qualquer lugar, entendeu? Então, a gente procura um lugar mais seguro. E aí, o que aconteceu? Essa noite, meu horário acabou aqui em Bessançon, né? Eu tinha horário pra vir até aqui. Na verdade, eu tinha horário pra andar um pouco mais. Só que era mais arriscado, mais perigoso, né? E aí, vocês podem dizer, ah, mas você tá errado. Eu não vou dizer que eu tô certo, porque eu tô errado mesmo, né? Mas em certas situações a gente tem que às vezes ficar errado, né? Pra poder ficar mais seguro, né? É assim que funciona aqui, tá, pessoal? Então é assim, ali é a portagem e eu sempre fico aqui, tá? Tem aqui 4 vagas pra caminhões. 4 vagas pra caminhões. Mas geralmente o que acontece? Tem uma vaga aqui que é para aquela que o cara entra e passa, né? Entra, passa e vai embora, tá vendo? Só que as pessoas tem, quando é de noite, o cara também coloca aqui, porque depois ninguém vai usar nada para ele, que não tem casa de banho, não tem nada aqui. Então o cara também para aqui. E outros também param aqui, atrás deles, né? Pronto. Como não tinha vaga, e aqui é um lugar mais seguro para ficar, e ali tem um bom estacionamento, que isso aqui é público. Tem mais um estacionamento lá da Castorama, que é lá do outro lado, enorme, né? E aí é o seguinte, eu parei aqui ontem, desse jeito aqui, ó, tá vendo? É um parque para carro, aqui é para caminhões e aqui é para carro, né? E aqui é para carro, tá vendo? Aí eu parei aqui, veio um outro caminhão ontem e parou aqui atrás de mim. Parou atrás de mim, também para dormir aqui, né? Pronto. E aí o que acontece? Quando você para assim, atrapalha. Tem aqui umas vagas de cá, né? Atrapalha. Mas o que, que eu fiz? Para não atrapalhar quem quiser sair aqui de marcha atrás, porque é muito ruim para sair por ali, quem tá aqui nessa vaga, porque eu já fiquei aqui, é muito ruim. O caminhão, você quase bate a frente lá para poder sair, né? Então é muito ruim. O que, que eu fiz? Eu falei assim, eu vou atrapalhar aqui umas 3 vagas, 4 no máximo. Mas amanhã de manhã eu saio, porque hoje, agora 9h20 da manhã, acaba a minha pausa, né? E eu saio, né? Beleza. Chegou 2 senhores aqui, que saiu de casa pra encher o saco. Parou aqui atrás, foi ali, bateu na porta, eu acordei, né? Acordei e falei pra ele que eu não podia mover o caminhão, que eu só podia mover o caminhão às 9h20 da manhã.
E ele não quis saber, porque ele queria pôr aqui. Ele queria pôr aqui. Tanta vaga que tinha lá do outro lado, ele queria pôr aqui, né? Pode ver, ó. Esse carro não tava aqui. O cara veio, encostou aqui, tá vendo, ó? Não fez nada no caminhão, veio. Não tinha esse carro aqui nenhum aqui ontem, né? Todo mundo veio aqui e colocou seu carrinho aqui, tá vendo? Todo mundo veio e colocou seu carrinho aqui, porque não atrapalha, né? Ele vem de marcha atrás, mete aqui. Esse daqui, ó, veio ali, fez a manobra, colocou aqui. Mas dois senhores veio caçar confusão hoje de manhã, porque ele queria pôr o carrinho dele aqui. De tantas vagas que tem lá do outro lado, ele queria pôr exatamente aqui o carro dele. Uma carrinha igual essa daqui, ó. Igual essa, acho que ele ia comprar alguma coisa. Dois senhores. E eu falei pra ele, não posso, com muita educação, falei, não posso tirar o caminhão, mover o caminhão, que eu tô em pausa, não posso. E ele foi lá de novo no caminhão, na porta do caminhão. E eu de novo abri a janela e falei assim, senhor, não posso mover o caminhão daqui. E ele começou a falar em francês, eu não entendo nada em francês, começou em francês, eu falei assim, olha, se você tá com coisa, chama a polícia. Chama a gendarmerie, e ele vem aqui, vai explicar pro senhor que eu não posso mover o caminhão. E a polícia passou aqui, 3, 4 polícias, tinha polícia ali a hora que eu acordei, aqui na retunda, eles ficam aqui. Se a polícia não tá incomodada comigo, que eu estou aqui sabendo que não tem vaga para caminhões, o senhor tava incomodado. E ele pegou e voltou pro carro. Daqui a pouco volta o outro companheiro dele também, um senhor. E na porta de novo. E forte. Aí eu perdi a paciência. Perdi a paciência, desci do caminhão e falei, o que você quer? E ele foi se afastando de mim, porque eu já tava estressado, né? Um cara, você quer dormir, quer descansar e não pode. Isso é uma falta de educação. Tô errado. Lógico que eu tô errado. Não tô certo aqui. Mas existe parque seguro aqui na França? Não existe. Então você tem que procurar uma coisa, né? Pra poder se sentir mais seguro, né? Mas é assim, galera. É complicado. Então, olha aí. Parque não falta, ó. Parque ali, parque lá dentro, né? Parque aqui, né? Não, ele queria pôr o carro dele lá. Ele disse que queria colocar o carro dele na ponta. Aquela vaga que era pra ele puxar o caminhão à frente. Eu falei pra ele que não ia puxar o caminhão à frente. Que eu não posso, entendeu? Se eu pudesse mover o caminhão, pessoal, eu movia, tirava o caminhão dali, que já tinha vaga aqui, entendeu? Ó, tá vendo aqui? Tinha ali, tinha dois caminhões que não tava ali, estão fazendo ali 45 minutos, né? Tinha vaga ali, mas eu não posso mover o caminhão, entendeu? Eu não posso mexer no caminhão, porque eu tô em pausa. Quando você tá em pausa, você não pode mexer o caminhão. Então é assim, logo de manhã, um estresse, galera. Logo de manhã, um puta do estresse. Entendeu? Se a polícia tava aqui na retunda, passou mais 3 carros de polícia aqui, quando o velho tava aqui batendo na porta aqui. Tava aqui batendo na porta aqui. A polícia não veio aqui encher o saco. Porque não, eu não sou o primeiro. Das vezes que eu fiquei aqui, tinha dois caminhões. Tinha um, ficou, pousou um aqui, mais à frente, o outro atrás dele aqui, entendeu? Então é assim. A gente tem que procurar sempre um. Eu quero a minha segurança, entendeu? Agora, se o senhor que estava aqui, que veio de manhã aqui, que ele veio dar um passeio aqui na Castorama, ele e o sei lá quem é, seu irmão dele, quem é, né? Que são dois bem senhores mesmo, colocasse ali, qual era o problema? Por que que ele quis, que ele queria colocar o carro dele aqui? Você tá entendendo? Então, olha, já me estressei logo cedo. Foi logo de manhã já. E como são idosos, a gente tem que ter respeito, como eu tenho muito respeito a eles, né? Mas eles também têm que ter respeito por nós que estamos aqui na estrada, né? E precisamos descansar, porque as pessoas não estão nem aí. As pessoas não ligam, entendeu? É mais ou menos assim. Mas pronto, pessoal. Estamos aqui, ó. Quem quiser vir fazer pausa aqui, pode vir fazer pausa aqui. Nessas vagas aí, né? Se você não tiver lugar, meta aqui. Meta aí. Porque primeiro lugar é a segurança. Entendeu? Primeiro lugar que tem é a segurança. E outra, aqui, eu já falei isso no meu vídeo, muita gente falou assim, ah, que mentira, Fernando, que não tem vaga na Alemanha, na França, nos parques. Aqui na França tem de monte, porque ninguém quer parar nos parques porque rouba, né? Agora na Alemanha os parques ficam todos cheios, lotados, a partir das 5 da tarde, você não consegue mais arrumar lugar na Alemanha. Então quem for fazer pausa, que estiver sozinho,
e tiver na Alemanha para fazer pausa, olha, para cedo, porque senão você não acha vaga. E aí, as vagas na Alemanha, os caminhões ficam tudo fora da pista, assim, longe. Por quê? Porque não tem vaga, entendeu? Infelizmente, há mais caminhões do que estacionamento, entendeu? E na França ninguém quer parar. Por quê? Porque rouba, entendeu? E eu não quero ser roubado, entendeu? Não quero ser roubado, entendeu? Porque o problema não é só ser roubado, pessoal. O problema é que você tem que chamar a polícia. A polícia vai vir aqui, vai fazer um boletim. E às vezes eles não fazem boletim aqui. E a polícia não faz boletim aqui. Eles têm que te levar pra esquadra pra você fazer o boletim lá na esquadra. Ou você tem que fazer online. Que eu não falo em francês, não falo inglês. E é complicado. Então, eu vim trazer. Vim mostrar pra você aí. Vim falar pra vocês um pouquinho disso, né? E olha, tem gente ali querendo entrar também, ó lá, de novo, ó. Olha lá, pessoas querendo entrar ali. E aí, é assim, galera. Vamos ficar aí buzinando, entendeu? Olha aí, galerinha. Hoje nós fizemos aqui batata doce no vapor. E aqui dentro, barriquinha de porco e linguiça assada. Olha aí. Né, amore? Hoje eu fui cozinheiro. E não pode deixar de tomar o quê? Fritz Cola. Isso não pode faltar aqui dentro. Fritz Cola tem que patrocinar nós. Tem que patrocinar mesmo. Porque nós fazendo a propaganda pra Fritz Cola assim. E aí tá aqui o trato dela. Vou pôr aqui no pratinho, corto os pedacinhos. Hoje a gente não fez arroz, então mudando ela vai pedindo em sequência o que, que ela quer. Batata, se é linguiça, se é carne. Né, amor? Isso aí, estamos quase aqui entrando na 9 já. E vamos até Múrcia. Ali é Jardamier. Vamos embora, galera. Vamos embora! E aí, galerinha, olha o que eu encontrei aqui, olha, um grande amigo aí, ó. E aí, galerinha, um abraço. Rafael, manda um abraço aí, Rafa. Um abração. Pessoal, aí, galera, tudo de bom? Tamo aqui com o Fernando aqui, rapaz, mil grau, gente boa pra caramba. Rafael aqui, cara, eu conheci ele, fui lá em Setúbal quando eu tive lá descarregando a Decathlon. Olha, foi lá ter comigo, olha, viramos amigo, cara aí, 5 estrelas, top. Coloquei ele trabalhar aqui, hein, Rafa? Isso mesmo, o Fernando que me indicou aí na empresa, rapidinho, aí, rapidinho. Me indicou com o primeiro aí também, top pra caramba. Brasileiro também, que brasileiro, é amigo do Dalto Souza. Gente boa, até o Marcos, o nome dele. Rapaz, mil estrela. Trabalhei com ele aí 2 meses, virei primeiro. E tamo aí na caminhada aí. Encontrando com o Fernando aqui sempre, aqui agora. E outra, a mulher dele já tá com ele, galerinha. Já. Entrou comigo aí, tem um mês e meio, mais ou menos. Um mês e meio já faz? Um mês e meio. E tá gostando pra caramba, tá gostando pra caramba. Isso aí. E é isso aí, galera. Pega forte aí, firme que dá certo. Não desanima não que o bagulho... Às vezes é tenso, às vezes é complicado, mas... Esse aqui já virou Galáctico, é só Croácia, Polônia... Ah, era de Galáctico aí, tá doido aí. Galáctico é quando fica igual o Fernando tá aqui. Bom. O Fernando é só vai tirão nessa. E não para não. Vai nessa, vai. Não, o Fernando não para não. O Fernando aqui é só fazer KM e tá, mais nada. Tá bom. Rapaz aqui, ó, meu grau, galera. Segue aí. Valeu, obrigado. Que o Fernando é top demais. É rapaz nóis. Aqui tá no coração aqui, não tem preço que paga. O cara que fez comigo. É nada, e aí é com qualquer não... um aí, pode chamar, o Fernando é mil estrela. É o que eu falo, eu nunca faço nada, é vocês que fazem, cara, vocês que têm o talento, mas não sou que eu. É isso, cara, tem um empurrãozinho nas costas que é o que é o necessário e a gente nunca pode deixar de agradecer, mano. Pois sempre, é. Todo mundo faz pela gente, nunca pode deixar de agradecer e recordar sempre. Isso aí tá guardado no coração, é pra sempre. É isso aí, galera. Eu trazer amigos assim que é top, ó. Cara 5 estrelas, tá aqui, nós estamos aqui em Vila Malha. E já se encontramos alguma vez. Esse dia atrás ele me esperou 40 minutos eu acordar. Vai lá me dar um abraço, filha da puta. Foi de madrugada ainda, umas 2 horas da manhã. Tava indo pra casa. Tava indo pra casa, deixou de ir pra casa, esperou 40 minutos lá no Brazuca.
pra encontrar comigo. Foi, foi. É. Esperei lá uns 40 minutos lá de madrugada lá, acordou o bichão, tava no saudade de ver ele, já tinha uma cara que eu não via. E agora eu tô me encontrando sempre, graças a Deus. É isso aí, galera. Isso aí, galera. Um abraço e ó, pra quem quer pegar nessa caminhada, não desanima não. Que é 5 estrelas, isso aqui é mil grau. Tá, tem que gostar. Tá gostando muito? Aham, gostar, tô gostando muito. É, lá no Brasil você fazia o quê? Lá no Brasil eu trabalhei como assessor parlamentar. Ah, eu era motorista da Câmara, da Prefeitura, tudo. E andava sempre com o primeiro executivo da Câmara. Sim, sim. E aí vim pra cá em Portugal, trabalhei 4 anos de Uber Eats. E aí agora vim pros caminhões e sem arrependimento. Arrependimento é não ter vindo antes. Pois é. E agora estamos aqui mil grau. Graças a Deus, estamos aí sossegados, tô com a esposa e é tudo de bom. É isso. Fernandão aí aqui também para dar um apoio. Isso apoio aí, galera. Nada. Apoio de nada, cara. Você isso aí, todo. Tudo de bom. Obrigadão, Fernando. Então tô levando um brindezinho aqui, um brindezinho aqui que o Fernando já arrumou aqui. E é isso aí. Isso daqui, galerinha, o pessoal, a gente vai carregar. E às vezes cai ou no chão, ou só o cara me deu uma caixa, velho. Aí você viu lá, né? Aham. Uhum. É igual eu carreguei lá também. Vai estragar, velho. Cara... Quem vai comer uma caixa, velho, disso? Igual eu carreguei lá na Itália também. Os rapazes me deu lá uma massa italiana lá. Sempre você acha a pessoa boa também. É isso sempre, aí. Sempre. É isso aí, galera. É isso aí. Ó, fim de semana, a base tá cheia. Nós estamos parados aqui. Estamos aqui na rua, porque não tem lugar. Mas é isso aí, ó. Vila Malha carregada de caminhão. Mas isso é isso aí, galera. Um abraço com Deus aí, todo mundo. E é isso aí, quem quer vir, continua firme aí, que na hora que vir pra cá é meu grau, sem arrependimento, não tem arrependimento nenhum. A empresa também tá, por enquanto, tá ótima, não tem nada que reclamar. E você conheceu o Alex, né? O Alex tá aí. Conheci o Alex que rodou com você, né? O Alex tá lá no meio do povo, meu lá na festa, também. Lá, diz que tá lá trovelando lá, é cachaça. Oh, eles compraram lá também a Heineken lá no posto, tava na promoção. Aí eu quando eu fui comprar, levaram a última levaram caixa, fiquei sem. Ah, não. Aí, mas não. É isso mesmo. Mas então, isso aí, já é, galera. Um abraço. Valeu aí pela sua Um abraço. Sua Tamo junto.